je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier, et puis je fume. Oi, JV, estamos aqui com mais um episódio de Sabores Santistas e com mais um convidado especial para dividir um pouco mais sobre o universo da gastronomia com a gente. A minha convidada é a Kátia, da Casa da Vila, que faz um trabalho incrível há 12 anos em Santos e tem muito para contar e para dividir com a gente. Tudo bem, Kátia? Tudo bem, Maísa. Prazer estar aqui contigo. Prazer meu. Seja bem-vinda. Você veio trazer um pouco das suas delícias e um pouco da sua história também. Sim. A Kátia vai me contar e vai contar para você que está assistindo também como que começou a vida dela na gastronomia, porque é sempre assim, é sempre do nada, né? Do nada e não é, né? Vem sempre um amor, mas de repente ele explode. Como é que foi? Bom, na verdade já são mais de 20 anos, né? 20 anos de envolvimento na gastronomia. Tudo aconteceu quando em uma oportunidade eu consegui ir para a França, lá morar. Enfim, lá eu descobri que gostava disso. E há mais de 20 anos eu já estudo gastronomia todos os dias. Todos os dias? Todos os dias. Decidi, por conta disso, de reconhecer na gastronomia, né? Como uma profissão? Como uma profissão, uma paixão, realmente, né? E há 12 anos eu tô com um restaurante, que é o Casa da Vila. Que faz um sucesso tremendo, que todo mundo fala que é maravilhoso e que eu ainda preciso conhecer. Precisa. Eu vou lá essa semana. Será um prazer. Porque eu quero degustar suas coisas gostosas e leves e sofisticadas, que é assim que me descrevem que a sua comida. E hoje você vai fazer uma receita de frango incrível que usa o curry, que é uma das especiarias que eu mais gosto. Você também? Gosto muito. Como é que é essa receita? É muito fácil. Primeiro nós trabalhamos o filé de frango, depois ele já bem limpo, bem higienizado. Entramos com os temperos, com um pouquinho de raspa de laranja, limão, louro, pimenta branca, alho. Sal e alho, uhum. Certo? E levamos ao forno para que ele, até o ponto que você vê que ele não perca a umidade. Tá. E tá? Ele fica nessa marinada, Kátia? Não precisa, não muito tempo. Tá. Acho que uns 40 minutos é o suficiente. Ele já vai pegar gosto. Isso, mesmo porque eu quero cobri-lo com esse molho de curry. Que é o sabor, exatamente, que é o sabor que eu vou dar a ele, na verdade, tá bom? E me diz uma coisa, marinou, eu levo ao forno e termino de selar na frigideira para dar cor ou ao contrário? Ao contrário. Tá. Selamos antes porque eu fecho ele. Sim, e permaneço a umidade, depois eu levo ao forno. Tá, finaliza uns 5 minutinhos do forno, menos, né? Um pouquinho mais. Aí tem que vai monitorando, é necessário forno, isso, né? Por conta de temperatura, é o que é mais difícil da gente estar falando. E as pessoas às vezes exigem da gente temperatura ideal, correta. Sim. Mas isso, a gente que tá dentro da cozinha, a gente sabe que pra cozinha doméstica, isso acaba sendo até mitológico. Exatamente. Porque o forno de casa não tá em 180 graus, etc e tal. E aí, mas só monitorando, perfeito. O molho aqui, nós fizemos um bechamel. Sim. Básico, manteiga, leite, farinha. Já coloquei o curry junto, tá? Pra dar nota do curry. Emulsionei tudo, misturei bem direitinho e joguei a maçã. A maçã eu usei e escolhi a gala, porque ela é mais astringente e tem mais crocância. Não deixo ela cozinhar a ponto de perder essa estrutura de crocância, tá? E aí tá pronto o molho. Muito fácil. Que legal. E é muito bom pra fazer durante a semana, porque as pessoas têm mania de achar que o frango, ele só deve ser feito com limão e grelhado. Somente grelhado, acompanhado exatamente, uma batata doce, uma salada, enfim. Não, você pode mudar e é um prato delicioso. Muito. E você transforma o frango em algo comum, numa coisa surpreendente, que quando a gente usa especiaria, a gente faz isso com a comida. It's the jewel of a pearl. Para finalizar, depois regamos, de tudo pronto, é isso pode mesmo. Chegar, dona Vamos do frango. Abrir esse frango com o molho. It's a sad and lonely song, sour grapes and tears. Então, vamos passar para a parte mais gostosa do programa, que é degustar. Vamos lá? Going on for years,
body slam your partner now. Up against the wall. It's a sad and scary. Muito gostoso. Muito, muito gostoso e muito delicado. Acho que vocês devem fazer em casa. Kátia, muito obrigada pela sua presença. Muito boa sorte no ano de 2015. Que você consiga fazer seu trabalho com a mesma maestria de todos esses anos. Obrigada. E que você volte mais. Com certeza. Muito obrigada também, viu? Obrigadão. Um grande sucesso também a vocês aqui. Obrigadão. Obrigada, gente. E até o próximo episódio. Je ne veux pas travailler. Non, je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement oublier. Et puis je fume. Você sabia que a Nita Alimentos está há 45 anos no mercado? Além da famosa farinha de trigo Nita, também são produzidas misturas para bolos, fermentos e muitos outros práticos produtos para o seu dia a dia. Tudo com qualidade certificada para preparar receitas deliciosas para você e sua família. Conheça mais sobre produtos e receitas Nita em www.nita.com.br. Nita, 45 anos produzindo momentos deliciosos a você.